vira Cantalara, viadinho. Que ela foi e parou no meio. Thank you.
fechamento. Oi? É, ali, ali. Sabe por que ele perde daquele jeito, Fred? Você sabe por que ele perde daquele jeito? Isso ali, isso aí, cada um tem uma varanda. Viu? A cabeça. Só que ele perdeu 10 apartamentos, né, o... Ele perdeu 10 apartamentos. Perdeu, mas aí... Só que aí ele botou o preço dos 10 nessa... É. Aí o que o cara fez? O que ele fez? Ele pegou os 10 apartamentos e aumentou em cima, viu? Entendeu, fechamento? Então, ele pegou os 10... E faltou e botou em cima, procurou em cima. Mandou outra mandada. Então, amor, você tem que tomar isso aqui, ó. Seu pai tem... Seu pai tem esse lixo. Ô, fechamento, tomar com isso aqui. Não, você não ia brigar, não. Olha, vamos lá, vamos tomar água do cara hoje.